Você recebe benefício de prestação continuada ou benefício previdenciário no valor de até um salário mínimo? Então presta atenção, que este vídeo é para você. Vem comigo para a tela do é computador. Aqui. Aparece na tela do seu dispositivo a lei número 13.942. De acordo com essa norma, o benefício de prestação continuada, o famoso. BPC ou benefício previdenciário. E eu quero que você preste atenção nessa última parte. Benefício previdenciário no valor de até um salário mínimo concedido a idoso acima de 65 anos de idade não será computado para fins de concessão do benefício de prestação continuada a outro idoso ou pessoa com deficiência da mesma família. Suponhamos que em uma mesma residência morem dois idosos, um casal. Um desses idosos recebe um benefício previdenciário no valor de até um salário mínimo. Esse valor não será computado, não entra no cálculo da renda para a concessão do benefício de prestação continuada. Nós sabemos que para ter direito ao benefício de prestação continuada, BPC Loas, Obrigatoriamente tem que atender os requisitos exigidos por lei, e um desses requisitos é que a família não ultrapasse a renda per capita estabelecida nesta lei. Pois bem, se esse benefício for no valor de até um salário mínimo e o idoso que já recebe o benefício previdenciário tiver mais de 65 anos, não entra no cálculo, não será computado. Agora, pessoal. Preste atenção na pegadinha da lei. Olha o que diz o texto. Benefício previdenciário no valor de até um salário mínimo concedido a idoso acima de 65 anos. Se a pessoa que recebeu o benefício previdenciário tiver menos de 65 anos, esse benefício entra sim no cálculo no cômputo da renda familiar. Para fins de concessão do benefício de prestação continuada a outro idoso ou a outra pessoa com deficiência da mesma família. Então é muito importante que vocês compreendam essa parte, porque, no meu sentir, o legislador fez aqui uma pegadinha, dizendo que esse benefício só não vai entrar no cálculo, no cômputo da renda. Para concessão de outro benefício de prestação continuada para a mesma família, se a pessoa que recebeu o benefício previdenciário for maior, tiver mais de 65 anos de idade. Lembrando que, para fins da LOAS, da Lei Orgânica da Assistência Social, idoso é a pessoa com mais de 65 anos de idade. Diferentemente do estatuto da idoso, que considera idosa a pessoa com mais de 62 anos, tudo bem? tudo bem? Repercuta abaixo nos comentários se você entendeu as minhas explicações. Aproveito a oportunidade para te convidar para que você inscreva-se neste canal, ative o sininho das notificações, a fim de que você seja avisado todas as vezes que fizermos uma nova publicação com assuntos importantes, como esse que eu acabei de te apresentar. Do mesmo modo, deixa o seu like, o seu joinha, para o YouTube entender que neste canal tratamos de assuntos importantes para a sociedade. E por fim, compartilhe este vídeo em suas redes sociais e grupos de WhatsApp, a fim de que consigamos informar e, por consequência, ajudarmos ao maior número de pessoas possíveis. Um forte abraço e fiquem todos atentos até a minha próxima publicação.